Undertaker is coming, amigos. Mas eu acho que tinha um combate contra o Neville. Como é que é, pessoal? Daqui sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez WWE 2K17 tem mais um episódio da nossa série favorita no canal. E, meus amigos, o Barlow está de volta em SmackDown contra o Neville. Amigos, viram o último episódio épico contra o nosso rival? E aquela cena que se passou com o Yadaniette, que deve estar mais salgada, amigos. A coisa parece vir a complicar nos próximos episódios e vocês não vão querer perder, amigos. Vocês não querem perder e sou eu que jogo. Faz sentido, Silas. Faz sentido que assim seja também, mas pronto. Não interessa, amigos. Vamos continuar. Temos Neville como adversário. Vamos lá ver o WhatsApp. Amigos, eu sei que muitos bom senso disseram, Silas, ainda não está perfeito o microfone, mas já está um pouco melhor, ok? O Silas, no outro episódio anterior, gravei demasiado em cima e quando falava um pouco mais alto, a coisa fica mesmo má de se ouvir. Tipo, mas se eu falar assim com uma voz sexy para vocês, muito perto do micro, parece mesmo aqueles gajos da rádio a falar com vocês mesmo como deve ser, não é, amigos? É, sim, sim. Eu não. What the hell? Undertaker? Undertaker is coming, amigos. Mas eu acho que tinha um combate contra o Neville. Amigos, eu fico-me aqui. Vocês são malucos? Hã? Vamos lá embora. Amigos, hoje eu não tenho os meus fones habituais e eu esqueci deles no meu carro. Então... hoje temos aqui uns suplentes, aqueles da PlayStation. Tenho saudade já deles. Vamos embora. Então hoje temos aqui o Bad Situation. Mas lembrando a vocês que vocês ainda não conseguem fazer promos. Porque quando eu conseguir fazer a coisa, vai aquecer. Porque eu tenho umas coisas para falar com o público da WWE. Com uns certos determinados indivíduos. Vamos arrancar. Amigos, muito importante, não se esqueçam de deixar likezão se ele está desiludido com vocês. Ontem não conseguimos chegar aos 700 likes, amigos. Se grava sempre o vídeo depois de chegar a casa e quando chego a casa tenho tido sempre o objetivo de cumprir, amigos. O que é que se passou para ontem vocês não largarem o botão do like? Porque as views estão lá, só faltou vocês deixarem like. Passem no vídeo de ontem, metam aqui nos 700 likes, porque eu não quero ver nenhum episódio da WWE. Aliás, porque se nós queremos que WWE cresça ainda mais em Portugal, amigos, eu gostava que um dia WWE voltasse a atuar em Portugal no pavilhão Atlântico, que neste momento é o pavilhão, o Mel Arena, porque o Silas ia lá estar, amigos. Sei que já houve em Portugal, sei que pode acontecer mais uma vez, para isso tem que haver uma grande procura, um grande interesse em termos de público português em WWE. Claro que existe, é pequeno, é. Não é só o Silas que vai fazer mudar isso, não. Mas o Silas pode ajudar e vocês podem ajudar. Quanto mais, gente, certamente acompanhar a série WWE, quanto mais se falar WWE, mais esse, não é sonho, mas é um desejo que se eles têm, se pode tornar real. Ok, amigos? Não se esqueçam de deixar likes em todos os vídeos da WWE. Se não deixassem todos, passem todos e deixa um apoiozinho sempre épico. Se eles pedem em todos os vídeos, e acho que é importante para que continuemos com uma série épica, ok? 700 likes é muito fácil para vocês, eu sei que sim. Vamos lá embora. Kevin Owens contra Finn Balor. Começamos SmackDown aqui de uma maneira épica, amigos, com um combate logo top. Finn Balor a ganhar Kevin Owens. Kevin Owens tem estado em baixo de forma. Kane contra Mark Henry, combate top, não sei quem ganha. Kane a virar o Mark Henry. Lance Chandler contra Stardust. Aposto em Lance Chandler. Vá lá, Stardust a ganhar, porque Lance Chandler tem fucking bem combates. Sheamus contra Rusev, aposto em Rusev e ele ganha mesmo. E agora vamos ter o nosso combate, o Bárbaro contra Neville. Depois teremos Randy Orton contra Big Show, Seth Rollins contra Chris Jericho e Brock Lesnar contra Triple H. Amigos, que cartaz de WWE, se eles iam logo de caretas ver este cartaz. Mesmo a Arecance, então com o Bárbaro. O Bárbaro, ele é o Bárbaro. I can feel it. Oh my god. Yes. Newcastle upon Tyne, weighing in at 194 pounds, Neville!
Yes, sing to me. Sing. I like it. Move it. E se eles têm aqui a câmera toda mal posicionada. Ah, amigos, não se esqueçam de deixar apoio épico. O Bárbaro já está em ação, amigos, como vocês gostam. A virar mais um. Será que temos mais uma vitória para o Bárbaro? É hoje que Neville acaba com a sequência avassaladora deste Bárbaro, amigos. Eu acho que neste momento, só chegando ao próximo pay-per-view, é que o rumo pode mudar, amigos. Nós estamos estagnados com Yadanietz. Provavelmente não vamos ter combates de tag team até o próximo pay-per-view. Se tivermos, vai ser uma grande brasa. Porque se o título estiver em jogo por acaso, não sei como é que vai ser, como é que não vai ser, amigos. Eu tenho o título. O meu parceiro tem o título. Imaginem que o Sousa se zanga com Yadanietz. Como é que é? Fica um com cada um fica com o título e está-se a andar, é? Não, como é que isso funciona, amigos? Vocês só vêm escrever nos comentários. Não sei. Mas sou capaz de virar doido, porque ele traiu-me, amigos, e eu não admito. Traições, não é? Entretanto, no fim de semana, vocês têm andado a votar para a manager que vai acompanhar o Bárbaro nos próximos episódios. E no fim de semana você vai escolher mediante os vossos votos, amigos. Eu tenho que vos a dizer que está tudo muito equilibrado. Se faz favor, desequilibrem essa situation com hashtags naquele que mais vocês querem ver. Anda, Neville. Anda, o quarto já está em 7. Isto aqui não pode acabar já o combate. Porque eu tenho que dar show para estas pessoas. Isto ainda só está em 2 estrelas. Percebes ou não? Pisar estas 6 botas. What the hell is this, man? Truque é aquele, amigos? Oh, God. Uma puta pé na cabeça. Anda, Neville, levante. Mas já estás vermelhão. Isto já não é adversário para o Silva. Não consigo perceber o que é que eles querem, afinal, com estas situações. Não consigo. Eu não percebo que eles não veem que o Bárbaro é superior a esta gente toda, amigos. Eles não veem. Pisa-lhe a cabeça. Pisa-lhe a cabeça. Sério, Bárbaro? Não, por favor. Ele está a te chamar, não te levantes, Bárbaro. Ele não quer, te vai dar amendoins. Já que fiz mal. Pois, é o timing, amigos. É difícil safar destes truques motherfuckings das ropes. Oh! Mortal encarpeita. Momento de safar, Shields, não? Acho que já está. Exatamente. Amigos, eu sei que vocês devem ouvir muito, com muita frequência os meus dois botões de trás. E o Silvio vai tentar evitar isso, amigos. Não é fácil, porque se está habituado a tipo, carregar neles com uma agressividade top para safar. E por vezes vou-me esquecer. Oh, como... Porque assim, quando for assim cenas rápidas, vou certamente fazer barulho. Vou tentar ter os dedos mais juntinho para que vocês não ouçam. Porque este microfone é muito sensível. O Silvio no futuro irá resolver essa situação. Mas é a melhor maneira de me safar e vocês ouvirem o Silvio a tentar safar. Oh! Eu sei que se calhar não é o melhor, mas é melhor que o Bárbaro se safe do que e vocês ouvirem o barulho do que o Bárbaro não se safar e vocês não ouvirem o barulho. A coisa está mais ou menos, amigos. O Neville neste momento já tem signature. Atenção, Bárbaro. A coisa... Ai, a pontapé na boca. A coisa pode complicar. Isto aqui, hoje eles estão aqui a combater o E. Aqui nesta situação, não. Aqui é, amigos, eu tinha treinado, não é? Pronto. Bem, miúdo? Será? Oh, Barbarian Kick, meus amigos! Será que o Bárbaro arrumou com o Neville? 1, 2... Não. Eu sei, amigos, eu poderei fazer signature, finisher e depois pin. Poderá resultar, mas não quer dizer que resulte. Aliás, o senhor já fez isso várias vezes e à primeira não me lembro de uma vez que tinha resultado. But nunca se sabe, amigos. Spearzinho. E agora sim. Pin. Cover. 1, 2. E ganhei, amigos. Brutal. Signature. Pin. Finisher. Pin. Easy win. O Bárbaro está em alta. Está em altas. Acho que precisamos de adversários mais fortes e assim que o Silvio conseguir chamar a atenção,
Amigos, o Sousa hoje vai fazer uma cena diferente. Vou tentar. Quer dizer, agora vou ter que lidar com isto. Vou tentar fazer o Oh My God Moment de uma cadeira. Houve um inscrito que me deixou nos comentários. Está-me a escapar agora o nome, peço desculpa, mas ele sabe que... sabe quem é, certamente, e vai sair, vai falar, porque ele vê os vídeos todos do Sousa. Eu não tenho stamina, Sousa. O homem está morrido, matado, morto, matado. Não? Aí não há cadeiras aqui, amigos. Sério, eu vou ter que lidar com a marreta agora. Está certo. Eu não sei tirar as chinês para o chão, amigos. Há de haver um botão qualquer que se tira as chinês para o chão, mas eu não sei. Então, como eu não sei, mas não há problema, que o Sousa dá-lhe já com as chinês mesmo aqui 3 ou 4 vezes seguidas, eu largo automaticamente o martelo. Neste momento já não temos a cadeira. Ok, mas não há problema. O Sousa vai buscar aqui. Será que é aqui que está a cadeira? Ah, acertei à terceira. Se vocês estão cigano, realmente. Amigos, quando eu falo cigano é no bom sentido, porque eu sei que vocês têm ciganos a assistir aos vídeos do Sousa e têm amigos ciganos, amigos, não é por isso? E eu sei que eles não levam a mal, porque é tudo malta porreiro-se. Anda lá, levanta-te, Neville! Anda! Vou tentar fazer o Oh My God Moment com a cadeira, se for possível, amigos. Não sei se é, se não é. Onde é que estás a bater, ó Barba? Estás maluco ou quê? Ele agora tem signature. Ok, vou mandar a cadeira para o chão. Ele não quer fazer... já acabou. Será? Ou não? Ah, sério, meu. Corta-me assim a cena. Eu ainda não lhe dei que a cadeira como deve ser. Mas já lhe dei que... eu dei-lhe com a marreta. Dei-lhe com a... com um taco e dei-lhe com a cadeira. Pois, se calhar já cheguei a lhe dar as porradas. Se ele não mata o homem. Amigos, fica até para o próximo episódio. Se ele vai tentar, então... usar e fazer o Oh My God Moment, como eu ouvi um inscrito que pediu ao Sousa. Não deu porque o Sousa é bué da nabo e não sabe largar as chinas de mão, mas pronto, há de haver um botão que eu não sei qual é, se vocês souberem, escrevam aí nos comentários. Amigos, mais um episódio épico. Nós temos que avançar rapidamente para o próximo preview, porque é aí que vai começar a ação outra vez a desenrolar de forma mais agressiva. No entanto, acho que é muito importante estes combates para ganhar VCs, para ficarmos cada vez mais fortes e demonstrar que somos os melhores, amigos. Ganhando os combates todos. Olha, olha! Nem de propósito, amigos. Era mesmo tu que andava à tua procura, ó balhota. Onde é que tu andaste, meu? Tiveste férias do Natal, do Ano Novo? Não sei, meu. Desapareces, ninguém te vê. Agora volta dessa Top 10 Favorite Superstar by the WWE Universe, amigos. A sério? Quero tu ser... oh, it's all about the WWE Universe, I don't care what they think. Of course I care. It's a honor to be recognized by the WWE Universe. I do this for them and no one else. They keep cheering for me and I'm going to take them to the top with me. That's all these guys. Neste momento vocês acham que passou para face. Passei para bonzinho de coisa. Não sei. Parece que sim, amigos. Passámos para o face, face, face. Ei, Barba, já acabei de falar, mano. Já estás a estragar a cena, meu, hã? Estamos sincronizados. There you have, back to you, Cole. Yes. Sing to me, sing to me. Ah, amigos, eu até estou arrepiado. Estamos nomeado pelo público da WWE. Porque damos muito show, certamente, amigos. Eu sempre digo, recompensa, amigos. O trabalho recompensa. E os combates todos que o Barba tem feito e ganho, têm consequências. E esta é uma delas, amigos. Somos votados para... está no top 10! Oh my God, amigos, estamos tão perto do topo. Vamos já acabar a série WWE? Será, amigos? Não sei. Randy Orton vs Big Show, Randy Orton. E ganhou mesmo. Seth Rollins contra Chris Jericho. Apostem Seth Rollins se Kevin Owens não se intrometeu neste combate. Parece que não. Brock Lesnar e Triple H. Quem ganha? Eu aposto em Brock. E Brock não me desilude. Se ele está muito acertador. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, oh my God, SummerSlam is coming, amigos, avisem os vossos vizinhos, amigos, parentes próximos, o SummerSlam está a chegar, não sei como é que a minha voz vai ficar neste micro, mas não interessa, parece que vamos voltar, oh my God, oh tag team no próximo episódio, não podem perder, amanhã ao meio-dia, porque hoje vamos ter e ultrapassar os 700 likes, eu sei disso, garantidamente vocês hoje não me vão falhar como no vídeo de ontem, pois não, amigos? Não se esqueçam de deixar likezão, amanhã vamos ter mais um episódio épico no canal do Sousa, partilhem com os vossos amigos, certamente eles andam a perder uma grande série de WWE neste canal, que é mágico, amigos, que é mágico, não é por acaso, é mágico porque o Sousa tem magia,
ou pelo menos tente ter naquilo que jogo, ok? Já sabem que isso sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Fui!